Ei, Ellie, isto é uma sinagoga. Como é que sabes? Primeiro, há decorações de menorás na parede. É uma cena judaica. Segundo, não comecei logo a arder. Começar a arder? Foi uma piada parva. Ao contrário das tuas outras piadas? Cala-te. Este sítio traz-me muitas memórias. O trinco está no outro lado. Encontrei a gasolina. Só temos de ir ali. Ok. Foda-se, boa. Ei, tendo na língua. Isto é um lugar de oração. Já temos gasolina. Ah, pois é. Ok. Estavas a dizer? Sim, então... Este sítio traz-me muitas memórias. A minha irmã estava sempre a arrastar-me para uma sinagoga. Ainda rezas? Às vezes. A sério? Quando? Rezei quando saímos de Jackson. Rezei na capa do Joel. Às vezes digo... uma pequena reza para mim. Isso ajuda? Acho que me acalma. Ajuda-me a ver as coisas em perspectiva. É uma forma de lidar com a dor. Uma forma de mostrar respeito. É o que sei. Cá está. Por aqui. Mesmo atrás de ti. Ei, o que estás a fazer? Aposto que consigo chegar à outra varanda com isto. Ok. Ellie, cuidado. Está tudo bem. Está a aguentar.
que é isto? Oh, é o Torá. O quê? Ah, são escrituras. São tipo uma bíblia judaica. Ah. A minha irmã ia-se passar com isto. O que usávamos no Novo México estava meio queimado. Muito bem. Bem, pelo menos não se livraram de tudo. Não tem nada que saber. Anda, Dina. Certo. ...5774? Estamos no futuro? Não, borrega. Isso é um calendário hebraico. A minha irmã dava-me uma maçã mergulhada em mel no ano novo. Agora quero uma. Espero que tenhas chegado ao teu destino. Ok. Portão. Não nos dê. Bem visto. Em frente, Shimmer. Tudo bem aí atrás? Já tens saudades de casa? Um bocadinho. E tu? Ah, também. Tenho saudades de ter um telhado. Sabes, sempre sonhei renovar uma quinta, mesmo ao pé de Jackson. Porquê é que não queres ficar na aldeia? Não sei. Gosto da ideia de ter muito espaço. Solidão? Só se estiveres sozinha. Ok. Então vamos, tipo, criar ovelhas e ordenhar vacas? Estás a gozar comigo? Não. Até parece ser agradável. A sério? Sim. Com caraças. Consegui. Bora ver o que há aqui dentro. Que sítio é este? Uma coisa qualquer da WLF. O que é isso? Propaganda da WLF. Faz-me lembrar os pirilambos em Boston. No Novo México havia lá uns gajos chamados corvos. Intitulavam-se protetores da Constituição. Qual era a cena deles? Eram antigos membros da Fedra que não gostavam de regras. Extorquiam pessoas em troca de proteção e tinham várias mulheres. Eram tipos bestiais.
Ah, bolas. Pois. O que é isto? São os planos deles para atacar a escolta. Meu, a WLF eliminou o exército. Muito mais bem sucedidos que os pirilampos. Goni e o Ghost iam adorar isto. Acho que encontramos tudo o que havia aqui. Então, estás nervosa? Quanto ao quê? Depois de tudo o que encontramos sobre a WLF, parecem ser mais organizados do que eu esperava. Para mim não muda nada. Só quer dizer que temos de ter mais cuidado. Ao menos não sabem que estamos a ir atrás deles. Exato. Vamos ficar bem. Eu sei. Está bem. Devíamos regressar ao botão Fuckfeather antes que anoiteça. Sim. Vamos tentar encontrar os WLFs na Serena. O gajo era oficial. A viajar num caminhão de rações? Escondido, talvez? Não muito bem. Pois, parece que não.
Foi uma aventura. Ainda não encontramos nenhum deles. Então, é uma cidade grande. Mal começámos a procurar. Sim, eu sei. Achava que já teríamos encontrado alguém. Muito bem. Eu faço. Põe-te o código. Ei, estes velhos geradores são temperamentais. Vais precisar de algumas tentativas para... Ah! Desculpa, dizias o quê? Nada. Bem, nenhum ponteiro dos dois. Ou então estão à nossa espera. Vamos procurar uma entrada. Fica de olho nas janelas. WLF? Já percebi. Ah, já. Isso faz sentido. Estás a ver? O infectado saltou aquela cerca. Por isso conseguimos entrar por ali. Não devíamos ouvir tiros ou algo do género? Não sei o que está a passar. Thank you.
Pronto. Já está. Este é recente. E tem um daqueles emblemas dos lobos. Parece que não conseguiram escapar com a gasolina. Isso é bom, certo? Se aqueles cabrões que mataram o Joel foram mortos por um infectado qualquer... Então estariam mortos, Ellie. Não sei se isso é justiça. Apanha o que puderes enquanto aqui estamos. A tiro. Conhece alguém? Não. Talvez tenham sido outras pessoas a matá-los. Os infectados só vieram aqui dar. Ei, encontrei a gasolina deles. Bem, se precisarmos de mais, sabemos onde arranjá-la. Também não conheço este. Thank you.
merda. O que é que se passou aqui? Isto foi o Tommy. Isto? Impossível. Certeza que foi ele. É um dos gajos que mataram o Joel. Merda. Está aqui outro. Não o reconheço. Estava a usá-los um contra o outro. Como? O Joel falou-me nisto. Faz uma pergunta a este gajo, mas não o obrigas a falar. Obrigas a escrever. Depois perguntas ao outro. E se os factos coincidirem, estão a dizer a verdade. Se não... Dás cabo deles. Sim. Este um. Mais códigos de portões? Parece que sim. Isto aconteceu agora. Ele não pode estar longe. Yeah. Anda, podemos sair por aqui. Talvez ainda apanhemos o Tommy. Sim. Sei que o Tommy teve um passado difícil, mas... Foda-se. Eu sei. Estás bem? Não foi agradável. Não quero que fiques com má impressão do Tommy. Ellie, se visse os assassinos da minha irmã presos em cadeiras, faria pior. Tens razão. Devíamos procurar abrigo e descansar. Talvez num sítio alto para podermos estudar a zona. Gosto dessa ideia. Ok. Vamos procurar um edifício aberto. Preferência sem infectados? Ou WLFs? Lobos? Não interessa. Ainda tenho algumas daquelas amêndoas se tiveres fome. Ah, nem por isso. Devias comer alguma coisa. Oh, meu Deus. O que foi? Agora parecia a minha mãe a falar. Olha a outra! Não a percam! Vá! Dina! Dina!
Pensava que nunca mais te ia ver. Como é que nos encontraste? Perguntei por um gajo com uma cicatriz de cobarde na cara. Que piada. Quantos é que vieram contigo? Só vocês as duas? Tu não vais parar isto. Jordan! Devias estar à procura da outra. Que merda é esta? Lembras-te do contrabandista que matámos em Jackson? Quem? Esta miúda estava lá. O quê? Eles vêm atrás de nós. Por isso é que o Nick estava todo fodido. Temos de levar ao Isaac e dizer-lhe precisamente o que se está a passar. Pois, acabei de falar com o Isaac pelo rádio. Temos novas ordens. Matar os intrusos todos. Uou, tem lá calma. Isso não faz sentido nenhum. Uma ordem direta, meu. Não, vamos falar com ela e descobrir o que é que ela sabe. Vou cagar para o que ela sabe. Tu não viste o que ela fez aos outros. Tu não fazes ideia de quantas pessoas podem estar com ela. Isto pode ser uma emboscada, Mike. Não me interessa quantas pessoas estão com ela. Vamos encontrá-las e matá-las. Podes pensar por ti próprio por um segundo. Jordan, seja, não, sai-me mas é da frente. Estás bem? Acho que sim. Ellie. Devíamos ir. Alguém deve ter ouvido os disparos. Olha, ela é um deles. Bora. Vês isso depois. Há alguma estação de televisão no mapa? Não sei, foda-se. Vá lá. Foda-se, Ellie. Tipos é que viste? Suficientes. Temos de sair já daqui.
Deixem! Algum destes tipos? Não. Foi isto. Ah!
Vê lá aqui. Que se fodam os bobos. Roubar cenas deles. Patrulha da Adrian. Foda-se! Ei, vocês os dois! A intrusa desapareceu! O quê? Vimos alguma coisa? Não? Cobre o telhado. Vou ver aqui. De certeza que ela não está na rua? Foram ver? Como é que ela teria descido? Não sei. Ouvi qualquer coisa. Vou já. Thank you.